Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. O vlog já tá indo, né? Amanhã já foi quase toda, já vai dar 11 horas da manhã. E só agora que eu parei pra falar oi com vocês, mas é porque eu aproveitei ao máximo aqui o tempo dessa manhã pra fazer coisas, pra resolver coisas que eu precisava resolver. O Biel foi pra casa da minha mãe, porque ela ia montar a árvore de Natal dela. É uma árvore, assim, pequenininha, mas ele tava todo feliz, porque ia ajudar a vovó. E aí minha mãe falou, ó, vou montar hoje, traz ele pra gente montar. E aí eles estão lá montando essa arvorezinha, minha mãe até me mandou um videozinho aqui dos dois. E aí eu aproveitei, né, pra organizar e fazer coisas que eu precisava fazer aqui agora pela manhã. O Antônio tá fazendo soneca. Ele dormiu, aí acordou. Eu fui lá, dei mais mamar e ele voltou a dormir. Então, assim, eu tô aqui aproveitando cada momento. Já organizei várias coisas de trabalho aqui agora pela manhã. E agora eu vou preparar o almoço. Já tem comida pronta. Eu tenho feito aquele esquema, né, de novo, de cozinhar e congelar e já deixar as porções prontas. Então, eu vou só fazer um arroz, que o arroz não tinha. E vou cozinhar uma batata doce pra ver se o Antônio come, mas tem feijão, tem carne, tem algumas coisas ali pra fazer salada. Então é isso, o resumo da minha manhã foi esse, a gente tomou café, fiquei fazendo coisas de trabalho e logo mais o Bielzinho chega, o Gabriel vai malhar e vai buscar ele lá na minha mãe e vou compartilhando aí o meu dia com vocês. Se vocês gostam de vlogs assim, cliquem aqui no gostei, se inscrevam no canal pra acompanharem os próximos e é isso, gente, ano tá acabando, fim de ano já, eu fico tão nostálgica assim, final do ano, fico relembrando as coisas que passaram, fico fazendo novos planos, novos sonhos pro ano que tá chegando. Se vocês também são assim, me contem aqui nos comentários. Ai, Ana, mas é só um dia, né? A virada do ano é só um dia ali, não tem nada demais. Gente, tem sim, eu acho que é um marco. Claro que não, as coisas não vão mudar do nada só porque mudou o ano, né? A gente é que tem que mudar. Mas eu acho que é um ótimo marco, uma ótima oportunidade pra gente fazer novos planos, pra gente sonhar, pra gente refletir sobre os dias, os meses, né, que se passaram, o ano que se passou. Então, eu acho que é um ótimo marco, uma ótima oportunidade pra gente fazer aquele balanço. Fazer aquele exame da nossa vida, ver onde que a gente tá colocando o nosso coração, pra onde que a gente tá olhando, no que a gente tá pensando, pra qual caminho que a gente tá indo, sabe? Eu acho o ano novo uma ótima oportunidade pra isso, esse fim de ano, né? E a chegada de um ano novo. E eu tenho feito muito isso por aqui, tenho refletido bastante, tenho pensado em novas coisas, novos sonhos, novos projetos pra 2024. E é isso. Bora seguir esse dia junto comigo? Vamos!
mais interessantes, mamãe, do que o tapete. Ele tá engatinhando mesmo, gente. Parou de arrastar, agora tá engatinhando. Tirou as cadeiras? Que menino forte! Aqui! Isso, o lugar da cadeira é aí, junto da mesa, né? Gritão! Ele deu um gritão, né? Ele tava com saudade, Biel, de você. Pra... Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Isso. Vai, Biel. Vai, Antônio. Isso, Biel. Vai. Thank you.
crianças dormindo, meu momento. Ia filmar fazendo minha vitamina, mas não deu tempo. Mas é isso, tô aqui lanchando. Que lindo seu desenho! O que você tá desenhando? Fazer as bolinhas pretas pra você desenhar. Vou fazer um monte pra você colorir. Era uma vez dois meninos que gostavam muito de laranja. Sabe quem que ensinou esses dois meninos a gostar de laranja? O vovô! Isso mesmo! O vovô ensinou os dois meninos a gostar de laranja. Porque o vovô desses dois meninos gostava muito de laranja. E aí, esses dois menininhos aprenderam a separar laranja. Porque o vovô toda vez cascava laranja pra ele. Ó, Antônio, já vai. A mamãe tá tirando a semente. Você brincou aí com o papai? A caldinha ficou meio rala, né? Tá tendo um minutinho. Isso, ficou bom.
Antônio dormiu, Gabriel tá ali terminando de colocar o Bielzinho pra dormir. Vou dar uma catada na casa, organizada ali na sala, na cozinha, que tá uma bagunça. E é isso. Bom dia! Ontem à noite, depois dessa cena aí que vocês viram, eu nem gravei mais nada, acabei esquecendo. Mas eu dei essa organizada geral na casa, depois eu fui fazer algumas coisas de trabalho, aí eu e o Gabriel, a gente foi jantar. E foi isso, assim, teve muita coisa, assim, demais, acho que por isso que eu acabei esquecendo de gravar. Mas eu queria comentar aqui rapidamente com vocês uma pequena meta, que na verdade é grande pra mim, que eu estou me comprometendo a fazer nessas últimas semanas, e é uma meta mais especificamente pra 2024, mas eu já tô começando agora, que é gostar de fazer exercício físico. Eu sei que tem coisas que a gente tem que fazer mesmo sem gostar, né? Porque tem que fazer, por exemplo, o exercício físico é uma delas, porque eu preciso cuidar da minha saúde, então eu preciso me exercitar, então mesmo que eu não goste de fazer, eu tenho que fazer. Mas pra mim eu tenho muita dificuldade, não é uma coisa que eu gosto, sempre é muito, muito pesado pra mim ter que me exercitar, é aquela obrigação, sabe? Por isso que muitas vezes eu acabo priorizando outras coisas ao invés de priorizar o exercício. Qualquer desculpa, qualquer oportunidade que eu tiver de não treinar, de não fazer exercício, eu vou naquela desculpa, entendeu? Pra fugir disso. Então, uma pequena meta, que como eu falei, é grande pra mim, é isso, assim, é mudar essa minha visão em relação aos exercícios, tentar enxergar isso de uma forma um pouco mais prazerosa. Eu sei que quando a gente faz exercício, a gente libera vários hormônios que são bons. Talvez eu tenha que aproveitar mais isso, aproveitar o exercício, né? Enxergar o treino ali. Ainda mais que eu faço, é tipo um cross meio funcional, né? Um crossfit meio funcional, bem dinâmico, tem como a gente se desafiar, aprender coisas novas. Então eu quero pegar isso como se fosse um esporte, um hobby, sabe? Alguma coisa pra eu gostar mesmo, pra eu aprender a ver um pouco mais de prazer ali, sabe? Entender que é um momento, claro, é um esforço que a gente faz, né? É cansativo, mas também é um descanso, né? Porque eu vou estar saindo de casa, saindo um pouco ali da rotina, do ambiente de sempre, vou lá treinar e enfim. Então eu quero enxergar isso de uma forma diferente, é uma meta que eu me propus agora pra esse ano novo, e já tô tentando começar, já tô tentando colocar isso na minha cabeça, e eu percebi que já tem feito diferença, sabia? Mesmo que ainda seja difícil, ainda seja um esforço, eu já tô colhendo os frutos, e eu quero depois ir compartilhando mais com vocês sobre esse processo. Depois eu quero gravar um outro vídeo também, ou vlog, não sei, falando mais sobre alimentação, né? Eu sempre comento com vocês a minha dificuldade em manter uma alimentação saudável, que pra mim também é sempre um esforço grande, e eu tenho pensado e refletido algumas coisas sobre isso, mudado algumas coisas, mas tudo bem aos poucos. Depois, quem sabe, eu posso compartilhar mais com vocês sobre essas minhas pequenas metas que podem trazer uma grande diferença, né? Como aquela frase que eu sempre gosto de citar. Já parou pra considerar a enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? Então, às vezes, pequenas coisas que a gente faz têm um impacto muito grande, porque vai se juntando, né? De pouco em pouco se torna uma grande soma. Então, eu tenho certeza que essas pequenas metas, esses pequenos hábitos, essas pequenas mudanças no dia a dia são o que, no final das contas, vai mudar a minha vida por inteiro, né? A gente muda uma coisa ali, que nos ajuda a mudar outra, né? O interessante das virtudes e da nossa busca por ser melhor, por ser constante, por criar um bom hábito, é que se eu melhoro numa coisa, né? Essa virtude, esse hábito vai me ajudar a melhorar nas outras coisas também. É como uma mão,
né? Os dedos, eles vão crescendo todos juntos. Então, se você cresce em uma virtude, as outras também vão sendo puxadas, né? Vão crescendo, é como se fosse uma teia. Então, eu tenho certeza que o pequeno hábito de fazer o exercício físico ali vai me ajudar em outros hábitos também. Como eu falo, né? A questão da gente se arrumar pra viver. É um pequeno hábito, uma coisa simples, mas que tem muito mais por trás disso, sabe? É um hábito que nos puxa pra outros bons hábitos ali no nosso dia a dia. E só comentando outra coisa, isso de se arrumar pra viver não quer dizer que todos os dias você vai estar super maquiado. Por exemplo, hoje eu não consegui fazer uma maquiagem. Só passei, assim, um pó mais ou menos, mas tô sem maquiagem. E aí eu priorizei outras coisas. Coloquei acessório, coloquei relógio, coloquei um colar, tirei o pijama, né? Coloquei uma roupa. E é isso, né? É a gente dar o nosso melhor na nossa circunstância. Espero que vocês tenham gostado desse vlog, de acompanhar aí um pouco do meu dia de ontem. Se inscrevam no canal pra acompanhar os próximos vídeos e compartilha esse vlog, compartilha os vídeos aqui do canal com as amigas que vocês acham aí que vão gostar, que vão se identificar. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!